Coge los ríos. ¿Qué cosa? ¿Cuánto manda un heli? Oh, déjame la de freguesa. Toma un quente para que se vea. Antes que veia, vem congelamos aqui. E vamos só calma, só a mulher fala, tá com veia congelado aqui. Olha, vou rápido. Beleza? Olha, faça favor, urgentemente, serve-me um calço de gengibre. Mesos? No frio da gravana, beba mesos. É, mistura com licor, mais um de licor. Agora com a nova opção de mistura entre gengibre e licor de ananás. Ananás. Alô, alô! Ah, tem um penalti. Agora eu vou pra casa, pego ela. Não me dele muita colado. Oi, mãe.